Estamos aqui na Wine Gourmet Show do meu amigo Gussola, da Porto a Porto, da Casa Flora, em Porto Alegre. E quem é que eu encontro aqui? O campeão mundial de futebol. O meu amigo Oscar Pontes. Te lembra da nossa história? O ano passado ainda, né? Durante o Campeonato Mundial, um pouquinho antes, né? O povo alemão não dizia quem era, mas já apontava a Espanha como favorita, né? E deu no que deu, né, Oscar? Entendi, mas eu vi o primeiro jogo da Espanha aqui em Brasil, eu vi em Brasília, e perdeu. Foi uma decepção o primeiro jogo. Eu pensei que já, como sempre, Espanha não ia fazer. Mas realmente ela mereceu, como você falou, que estava jogando um futebol limpo, um futebol bom. Graças a Deus ganamos, vocês terem 5, nós 1. Mas, Oscar, outra coisa, e o Barcelona, hein? O Barça joga um bolão, né? Jogou, o último jogo de Barcelona foi um espetáculo de futebol, tocando bola. Lembrava aquele Brasil de anos 70, de tocar bola, toca bola, com paciência para fazer gol. Maravilhoso. Oscar, mas na Fórmula 1 não deu, né? Agora parece que o ano é do Vettel e talvez nós tenhamos aí os próximos anos, ele está mostrando que eu acho que um dos melhores pilotos de Fórmula 1 que eu já vi na história. É verdade, ele, eu adoro carros, e como nosso amigo Hugo, que ele é piloto aqui em Porto Alegre, e ele Vettel está fazendo uma coisa de gênio, ele está pilotando perfeito, ele está, não está cometendo erro. E o mais interessante é que nós que somos ferraristas, né? Eu com Felipe Massa e tu com Alonso, nós não tem chance para nós esse ano, né? Este ano vai ser complicado. Eu pensava que Mônaco e Alonso finalmente iam conseguir passar a Vettel, mas finalmente não deu. A sorte ou a mala sorte, mas bom, Alonso e Felipe Massa estão pilotando bem e o problema eu penso que é do carro, mais que outra coisa. É, o carro do Vettel mostra que é diferenciado. Além de um bom piloto, tem uma boa máquina. É assim, você não pode fazer um bom mino se não tem boas uvas, isso é claro. Pero também precisa de alguém que domine essas uvas para fazê-lo. É igual que um carro. Igual. Bom, e por falar em uvas, né, estamos aqui no Wine Gourmet Show, visitando mais uma vez Porto Alegre. O que tu está trazendo para nós aí de novidade? Mas vinimos para reunirnos em um país que nós adoramos, para apresentar os vinhos a todo o público de Porto Alegre. Vamos fazer em Porto Alegre, Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro. E vinimos para dar a conhecer o que muitos clientes já conheciam e coisas novas que acercar o vinho ao público. Para, como falávamos ano passado, que vinho não tem que ser um artículo de luxo e cada vez vou vendo mais isso em Brasil, especialmente em Porto Alegre, que vocês são conhecedores de vinho, porque são grandes produtores de vinho. E o Brasil começou a entrar como um grande comprador e consumidor de vinho. É verdade. O consumo de Brasil está crescendo. É interessante como as pessoas jovens estão interessadas no vinho. Verdadeiramente, Brasil está explodindo em tudo. Hoje, Brasil é uma potência mundial, não? Mas no mundo do vinho está virando a esse conhecimento que não está comprando já o mais caro como o melhor, sino que está comprando por conhecimento de vinho, de qualidade. Essa é uma cava rosada, tá? E qual é a característica dela? É uma cava de uma uva que se chama Trepat, é uma uva típica da Catalunha e também é uma uva muito estranha que cada vez está sendo mais complicado de conseguir porque as pessoas estão virando mais a uvas de Novo Mundo, a variedades que são de Novo Mundo, e a Trepat é uma variedade que nós, em nossa vinícola, em nossa família, sempre defendemos a variedade tradicional del terroir. Eu sempre penso que meu abuelo, tu avô, não era estúpido, ele tinha isto porque se dava bem, não pegava outra uva que não dava bem. E Oscar, temos aí um outro espumante também, especial, uma outra cava, que também é da linha top lá da vinícola. De Don Guamar, é uma cava que é uma cava que é a Don Guamar Brut Reserva Especial, que fazemos 18 mil garrafas, e é uma uva que tem 36 meses de criança, e já aqui se añadimos um pouco de Chardonnay. É uma uva que dá essa potencialidade diferente, diferenciada de Don Guamar Brut normal. Bom, a Vinícola Marquesa Tomares nos apresenta sempre vinhos maravilhosos, né? E tu tá trazendo
novidades e vinhos já tradicionais da vinícola, que são muito conhecidos aqui no Brasil. Vamos falar um pouquinho deles. Mas, mira, agora temos um vinho que é o Marquês de Tomares Doña Carmen, 2002, que é de 90% da uva Graciano. É uma uva também muito complicada e que é uma uva que, o mais importante é a uva, porque não todos os anos se pode fazer vinho. Nós fizemos 2002, 2005 e será 2009. Os demais anos a uva não foi suficientemente boa para fazer um vinho. É uma uva difícil, muito difícil. É uma uva difícil de trabalhar. Quanto tempo de envelhecimento? É um vinho que tem 36 meses de barrica francesa e depois tem outros 36 meses de envelhecimento em garrafa antes de sair ao mercado. É um vinho que precisa de tempo para ser tomado. Bom, o Marquês de Tomares é o grande reserva, né? Esse é o top aqui no Brasil, praticamente, da vinícola. Sim, é um vinho que é apreciado, está em grandes. Está já em os restaurantes conhecidos aqui em Rio Grande do Sul. Na zona tem grandes apreciadores deste vinho, porque é um vinho diferente. Quando eu vengo aqui, quero tomar uma coisa daqui, mas as pessoas daqui também querem tomar diferente. É um vinho que é 90% tempranillo e 10% mazuelo. E é um vinho que fazemos, é de viñedos de 80 anos de idade, e 3.500 quilos por hectárea. É um vinho gastronômico e é um vinho para tomar de forma especial. Não? É um vinho estruturado, um grande vinho. Oscar, o que tu está achando dessa iniciativa da Porto a Porto e da Casa Flora de fazer essa turnê, esse road show aqui no Brasil, gastronômico e no gastronômico? Não, é principalmente que o vinho tem que ser uma... Eu penso que acercar o vinho ao público é uma coisa muito interessante, porque o vinho não é um artículo de luxo. Você e eu falamos muito destas coisas. Não? Então, as pessoas se acercam, estão perdendo o medo a equivocar-se quando falam de vinho. Não? É uma coisa que antes era todo muito influenciado, não? Mas agora é uma iniciativa para mim maravilhosa. Hoje passaram por aqui, estão falando mais de 800 pessoas. É uma coisa, é uma segunda feira Porto Alegre. É complicado, mas você vê como o ambiente que está todo lotado, é toda classe de público, jovem, mais velho, todo tipo. É uma coisa maravilhosa que devia de ser feita mais vezes. Oscar, nós sempre fizemos uma análise lá o ano passado, fizemos uma análise macroeconômica que estava acontecendo no mundo, né? Hoje nós continuamos vendo, agora mudando o nome, né? Não é mais BRIC, é BRICS, entrou a South Africa, a África do Sul, né? Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, como os países que estão em desenvolvimento, estão assumindo posições fortes. A própria China deve passar a primeira economia do mundo nos próximos 10, 15 anos, se tornando a mais poderosa economia do planeta. Mas temos uma crise que já atingia aquela época a Espanha e Portugal e que começam a dar siglas, né? É o PIGS, é o P de Portugal, I de Itália, I de Irlanda, G de Grécia e S de Espanha. O que está acontecendo nesses países em comum que tu identifica uma pessoa, tu que é uma pessoa que viaja todo mundo, o que acontece nessa crise localizada nesses países? Em minha humilde opinião, eu penso que a situação foi que chegou um momento, a Espanha e a Portugal, que eu conheço mais, também a Europa já estava mais avançada, mas esses dois países em concreto, a pessoa começou a virar rica. Por quê? Porque o préstamo estava muito fácil de conseguir. É uma coisa que Brasil, logicamente, está com uma potência incrível, mas eu vejo que todo mundo está trocando de carro, trocando de apartamento, o apartamento cada dia sube de preço, você compra hoje um apartamento, amanhã vale dobre, mas isso tudo com préstamo. A pessoa está endeudando demais e o préstamo está muito fácil de conseguir. Eu penso que em Espanha ocorreu isso, a banca foi muito, abriu muito a mão e agora está pagando a consequência de que não pode pagar. Então tem uma crise de identidade, muito volume de construção, muitos prédios que valiam 300.000 euros, um apartamento de 90 metros, e hoje vale a metade.
y ese que es el problema, y el banco no consigue pagar a hipoteca de las personas. Ese fue un grave problema que ocurrió en la economía y también que todos vivimos del trabajo de China. Todo el mundo compraba productos feitos en China, inclusive también a Brasil. Y nos fica, no queremos trabajar. El chino hace más barato, mejor. Y él tiene mucho prata precisamente porque nos hicimos ricos a ellos. A economía chinesa está engolindo a economía tradicional, né? O custo de mão de obra bem inferior, né? Uma economía de escala bem maior. E daí o mundo globalizado só podia dar no que está acontecendo. Nós temos que chegar a um ponto de equilíbrio, sob pena de termos uma outra crise muito mais forte, que pode ser chamada da crise China-mundo. Né? Ah, eu não sei, eu agora, a semana passada, eu vim da China, eu vi a China, fui de metro de Fuzhou, de trem rápido de Fuzhou a Shanghai, 6 horas de trem, maravilhoso trem, e eu não vi, todo quilômetro estava fazendo uma construção. Estradas, estava fazendo prédios, mas uma cidade que estão fazendo 1.500 prédios ao mesmo tempo. É uma coisa, um investimento louco, nunca vi uma coisa igual em minha vida, é uma coisa maravilhosa o que estão fazendo, mas isso vai ser pagado, como vai ser pagado? Esse que é o problema que eu vejo lá. Quem não conhece a China não sabe o que a gente está falando. É realmente isso. É assustadora a maneira com que eles constroem, a velocidade que as coisas acontecem. Oscar, obrigado pela tua participação mais uma vez no nosso programa .net. Bem-vindo ao Brasil, bem-vindo especial a Porto Alegre e volte sempre. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado. Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos. Venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. E encontramos mais um amigo, Jesus Peláez. Como vai o Barcelona? Campeão de Europa, né? E seguramente o melhor equipo do mundo. Com isso não temos dúvida. Aunque eu sou de Madrid, né? Pero hay que reconocer que es el equipo más mejor del mundo en estos momentos. Mas Fernando Alonso. Aí este ano temos problemas. Fernando Alonso, Nadal, está numa situação também um pouco delicada. Vamos a ver. Pero bueno, el deporte español en primera fila, siempre. ¿Y las motocicletas? Ahí, bueno, siempre. Lorenzo, Pedrosa, los mejores. ¿Eh? Como siempre, bien. Jesus Peláez, más una vez, visita Porto Alegre, aquí en ese evento. Otra vez fue lá na Porto a Porto, na importadora, y ahora en ese evento que acontece no Sheraton Hotel. Sheraton Hotel, aquí de Porto Alegre. Que va a acontecer en Porto Alegre, Curitiba, São Paulo y no Rio de Janeiro. Um evento enogastronômico em que a vinícola traz o jerez, né? E eu gostaria que mais uma vez tu explicasse para o nosso telespectador o que, que é esse maravilhoso produto que também vem do vinho. Mira que colores mais bonitos. Vamos lá, Roberto, mira, va a salir. Mira qué colores más bonitos produce el vino de Jerez. Es uno de los primeros vinos que se conocen en el mundo, la región de Jerez, donde llegaron los fenicios para elaborar vinos, de los vinos más viejos del mundo. Y mira qué maravillas hacemos con una única uva, con la uva palomino, hacemos finos, amontillados, olorosos. Qué colores, dependiendo del envejecimiento, dependiendo de su elaboración, si ha sido biológica o oxidativa. Y por último, el gran Pedro Jiménez. Vinos fantásticos, con grandísimos aromas. Esta mesa tiene el mejor aroma de toda la feria, porque son vinos muy olorosos. Olorosos en
portugués se dice cheirosos, ¿no? De cheirosos. Vinos fantásticos todos, que van bien como aperitivo, como sobremesa, vinos de meditación, vinos de charuto, vinos para acompañar a los amigos. Son vinos de alegría, vinos de felicidad, ¿eh? Vinos para compartir y para disfrutar. A história deste vinho é fantástica, né? Vai a milhares de anos, né? Se fala de 2000 anos antes de Cristo, de los vinhos que trajeron los fenicios a España. Y vinos que pasaron por muchas vicisitudes, vinos que pasaron por los árabes, primero por los romanos, los árabes con tantas dificultades cuando llegaron a España, un vino que conquistó América, que llegó con Cristóbal Colón, vinos que habla William Shakespeare, Miguel de Cervantes nombra estos vinos maravillosos, vinos que dieron lugar a historias de batallas y de guerras. Vinos históricamente riquísimos y que hoy presentamos una vez más en Porto Alegre y que poco a poco la gente va considerando como grandes, grandes vinos. Jesús, ¿cómo está el Brasil aceitando este vinho? Es un trabajo que tú estás haciendo ya há algún tiempo. ¿Cómo está la aceptación? Y quería que tú repetisse de nuevo. No que ele acompanha bem, né? Para quem já experimentou, acompanha tudo bem, né? Mas vamos lá. Aceitação no Brasil, no que ele acompanha? Bueno, la aceptación de Brasil es muy buena. Brasil es un país de una mentalidad abierta, es sorprendentemente abierta. Y llevamos ya 10 años intentando desarrollar estos vinos. Y la gente entendida de viñas adoran, aman, gustan estos viños. Estos viños son buenos, de aperitivos, con unas aceitunas, con un presunto, viños que se pueden tomar con un consomé, con una carne vermella, con un peixe azurro, viños que se pueden tomar de sobremesa. Una versatilidad enorme. Como digo, uno de los grandes joyas de la gastronomía, de la enología mundial. Y después los brandis. Sabes que los brandis del mundo son los brandis de Cognac, los brandis de Armagnac, los brandis de Jerez. Y aquí tenemos unos tres magníficos ejemplos. Brandis de 8 años, brandis de 20 años, brandis de más de 30 años. Magníficos. Esse aqui veio com carro forte, né? Esse vinho aqui. Esse aqui eu acho que é uma das últimas garrafas que resta, né? Eu penso que é a última. Essa é a última garrafa que está em poder da Porto a Porto Casa Flora. Esta é a última garrafa de uma coleção privada que se fez 6 anos, antes de 6 anos. E ainda está aqui a última botella, a última garrafa. O que vale isso em euros? 300 euros, 400 euros. Uma garrafa. Essa garrafa. Essa garrafa. Então é muito, muito especial. E só que a Casa Flora não vende, nem a Porto a Porto não vende por preço algum. Seguramente é de sua coleção privada, da coleção privada de Porto a Porto e de Casa Flora. La temos hoje aqui como uma joia, como um Picasso, como um Miró. La temos aqui, mas é da coleção privada da empresa. Jesus, muito obrigado mais uma vez por participar do nosso programa. Mais uma vez, bom vê-lo em Porto Alegre. Como sempre, hasta pronto, adiós. E viva Alonso ano que vem, né? Eu digo viva Massa. Viva Massa, bueno, viva Alonso. Viva Ferrari, né? Viva Ferrari, Alonso, Massa. Viva Alonso. Viva Alonso. Sobretudo. Tá. Okay. E viva Espanha, então. E viva Espanha e viva Brasil. Oi, Espanha, campeão do mundo. Ah, é? Campeão do mundo. Brasil. Todos contentos. Todos contentos. Barcelona. El Barça. El Barça también. Grandes deportistas en España, menos yo. Yo no, lamentablemente. Un abrazo para todos en Brasil. Hasta pronto. Gracias. Como siempre. Gracias. Bien, amigos, en un evento como este, da Porto a Porto, da Casa Flora, no puedo dejar de encontrar ya varios amigos, entre ellos, un que yo conozco ya há muito tempo, no vale dizer, mas era o tempo que nós dois tínhamos cabelo. Entonces, faz algum tempo, né, Beto Botelho? Que o computador era chamado de cérebro eletrônico. Então você já sabe que é... Não, esse é teu tempo.
Mas é isso aí, tudo bem? Tudo bem, Landinho? Prazer em te reencontrar. Beto, o que tu acha de um evento desse aí? Tu que faz parte da confraria do charuto, como é que tu vê esse tipo de evento enogastronômico começando em Porto Alegre? Olha, para ser assim bem resumido, só falta o charuto, né? Só falta a fumaça, porque toda a parte de bebidas, né? De vinhos, espumantes, champanhes, também gastronomia, está muito bem representada hoje à noite aqui no Sheraton. E é um evento que Porto Alegre, até pela dimensão aí que está recebendo aí, nós conversamos com vários representantes de várias vinícolas e tal, eles estão digamos assim, impressionados com a qualidade dos participantes, né? Com o conhecimento e especialmente com o número de convidados que com certeza ultrapassou a expectativa de todos eles. Roberto, o que tu achou dessa união que a Porto e a Casa Flora fizeram de um evento de gastronomia associado a um evento de vinhos e de bebidas? Eu acho que foi um grande lance, né? Eu sou suspeito para falar porque sou consumidor, né? Sou cliente da Porto a Porto, através do nosso amigo André e do Hugo também. Então eu posso dizer que realmente foi superou as minhas expectativas. Eu estava com a expectativa de ser um evento um pouquinho mais, digamos assim, não tão prestigiado assim, número de pessoas, mas até aqui na entrada e tal, tá uma loucura. Inclusive algumas vinícolas, em alguns locais, tem que ter senha, né? Porque realmente as pessoas estão fazendo uma degustação, estão sendo muito bem orientadas, né? E eu acredito que isso aí seria aí uma espécie de embrião para novos eventos aí que com certeza a confraria vai prestigiar. E produtos de altíssima qualidade, né? Com certeza, produtos de altíssima qualidade, são produtos top aí de vários países, né? E alguns deles, inclusive, novidade para acho que a grande maioria das pessoas, que isso aí gera também todo um relacionamento, toda essa necessidade de se procurar coisas novas, que é bastante interessante e até para que a gente tenha aí, sofisticar um pouquinho mais aí os nossos paladares, né? O Beto Bottega, para quem não sabe, nós nos conhecemos quando tu trabalhava com a Microsoft. Sim. Durante 7 anos aí fomos responsáveis pela comunicação da Microsoft aqui no Rio Grande do Sul e o nosso amigo Orlandini muitas vezes nos prestigiou nos grandes eventos que a empresa do nosso amigo Bill Gates lançou aqui no Brasil, né? E mais uma coisa, foi o patrocinador da maior caravana de jornalistas gaúchos liderados pelo nosso companheiro e amigo, né? O camarada Políbio Braga, né? Camarada Políbio Braga. Naquela época nós tínhamos o lançamento do Windows Millennium. O ME. O Windows que não existiu. Que nós tivemos aí 15 jornalistas. Área, né? 15 jornalistas. Lá no Rapaz. No parque aquele lá perto de Campinas, por ali, isso. Vinhedos. Vocês não imaginam o Políbio Braga andando de tobogã. É um negócio fantástico. Montanha-russa e tobogã. É isso aí. É, realmente foi uma grande sacada. E naquela época a gente levou 15 jornalistas aqui do Rio Grande do Sul para prestigiar o lançamento da Microsoft. Foi um evento muito bacana, né? Pô, muito legal, muito bacana, esses 15 jornalistas que estavam presentes. Eu nunca esqueço o Políbio, né? Quer dizer, um dos ícones do jornalismo no Rio Grande do Sul, que prestigiou esse evento e desde lá nutrimos uma grande amizade. É, isso aí. Eu estou sentindo falta, né? Quem sabe a gente manda um e-mail lá para o Bill, eles nos chamam de novo e nós levamos a turma, né? É, Mr. William Gates, mas quem sabe vamos daí para Disney, outro lugar aí. É, pode ser, uma viagem internacional, né? Com certeza. Viagem internacional, que é o único time que ainda tem alguma, né? Alguma chance aí, né? Por aí, né? Mas é, realmente, no final de semana não foi uma boa recordação. Não, mas não se fala disso. Nós somos todos Barcelona, tio. É, Barcelona Futebol Clube. Desde pequenininho. Desde pequenininho. Beto, grande abraço, obrigado. Prazer, Landini. Obrigado, sucesso sempre.